Pessoal do canal do Chico, Lucas Lima aqui de Franca. Hoje eu vim aqui na casa da dona Juliana. É uma senhorinha que está fazendo 100 anos e eu vim aqui mostrar um pouquinho da história dela, mostrar um pouquinho das histórias dela com uma senhora centenária, né? Ela tem muita história boa para contar, hein? E mostrar um pouquinho do paraíso que ela mora, gente. Então é isso aí, fiquem com o vídeo. Bom filme. A vida antigamente era uma vida muito simples, que a gente trabalhava muito. E lutou muito, mas tudo com muito amor, com muita união. Criamos uma família, trabalhando muito, procurando dar para eles uma educação de acordo com o que estava na nossa altura, né, de dar. E graças a Deus criamos todos. Estão aí hoje junto com nós. Meu marido faleceu em 87, não lembro o ano. 9 de março. É, 87. Meu marido morreu. E eu fiquei com os filhos e estou até hoje, graças a Deus, combino muito, porque meus filhos são muito bons, me dão muito valor e a gente combina muito. Que bom, e trabalhei muito na minha vida, muito mesmo, mas valeu a pena. Do meu pai era de casa de pau a pique, a minha também. Pau a pique? Era de pau a pique. E o chão da casa, como é que era? Não, a do meu pai era chão. De terra? É, era terra. Tinha banheiro? Não, não tinha. Naquele tempo não existia banheiro. Como é que a turma fazia para tomar ia banho? No mato. No mato? Eu tomava banho na bacia. Na bacia. É, fogão de lenha. Quando estava bem quentinho, vocês tomavam banho no rio também, né? Não, eu no não. No rio não? Não, nós não. Tomava na bacia. E para lavar a roupa, como é que fazia? Ah, tinha o batedor, né? E corria, tinha água corrente e muita água. E a gente lavava batendo no batedor. No batedor. Esfregando, fervendo a roupa, quarando. O que é quarar? Pôr no sol, no lugar de grama, pôr no sol para clarear a roupa. Clareava. É, clareava. Mas tinha algum produto? Não, não punha não. É só mesmo o sabão. Só o sabão mesmo? Só. Naquele tempo não tinha esses produtos que tem hoje. E que sabão que vocês usavam, dona Júlia? Era feito em casa. Eu mesmo fazia. Sabão de gordura? É, de abacate, de gordura. Fiz muito tipo de sabão. Ele não ia que soda, essas coisas? Ou ia, ia também? Ia soda. Ia. É, aí o sabão de cinza não precisa soda, porque a adequada da cinza substitui a soda. E as comidas que a mãe fazia, a senhora lembra de alguma? Ah, lembro. Minha mãe era uma boa cozinheira, fazia assim, comer simples. Porque naquele tempo não tinha essas variedades de comer como tem hoje. É. É aqueles comer mais simples. Tinha muito, era carne de porco, carne de galinha, que esse a gente criava lá. Mas essas variedades que tem hoje, não tinha naquele tempo. A carne de porco tinha que fazer, tinha, era na lata. Era na lata. Fritava, matava o porco e cozinhava e guardava na lata. Sim. Aí tinha sempre com fartura, que todo mundo na roça criava. E a carne de vaca, como é que vocês faziam? O meu marido teve muito tempo assim matando a vaca para vender a carne. E a sobra ficava para o gasto, a gente tinha ela também. Mas é porque senhora, não tinha geladeira, tinha? Não, naquele tempo não existia geladeira, não existia rádio. Mas então, aí a carne de vaca tinha que salgar ela?
Cozinhava também, guardava na gordura. Na lata também? É. Mas a gordura era a gordura da vaca ou do porco? Do porco. Ah, porque a da vaca não presta. Presta também. Ah, mas ela fica mais rançosa, né? Não, não fica, não. Dava certo também? Dava certo, muitos alimentava com ela. O porco é mais gordo, né? Ah, é. Aí ele dá mais banho. A gordura da vaca, ela é mais forte. E quando ela está preparando o alimento com ela, ela é muito gostosa. Só que quando esfria, aí não fica bom. Entendi. Então, para isso que usava guardana do porco mesmo. É, do porco. É que todo mundo tinha porco. E estudar? A senhora estudou? Ah, eu não estudei, não. Eu fiz o primeiro ano, quando eu entrei no segundo, tive pouco tempo e saí. É? Não entrei mais na escola. A senhora teve, então, só o segundo? Só, não cheguei a completar o segundo. Mas ela lembra. Só que o primeiro ano de antigamente vale para o quarto de hoje. Quem estivesse no segundo ano, ele sabia mais do que essas crianças de hoje que estão quase que no colegial. E a senhora teve dificuldade por conta de falta de estudo na vida da senhora? Não, não tive. A senhora não conseguiu tocar bem? Toquei a minha vida normal. Eu leio até bem, sabe? É? É, graças a Deus. A senhora tem hábito de leitura? Tenho. Eu gosto muito de ler. Ler meus livros espírita. O Centro Espírita, né, que fala, né? É. E qual que é o último livro que a senhora está lendo? Agora eu estou lendo, chama Pílulas da Saúde Espiritual. Como se fosse um remédio espiritual. Isso. Bacana. É. E me conta assim mais um pouco lá do passado. Como é que eram as roupas de antigamente, dona Juliana? As roupas eram bem mais simples. Bem mais simples. Não tinha muito modelo, não. Era tudo simples. O povo era muito simples, o povo era muito humilde. Mas era um tecido só que o pai comprava? Não. Havia, tinha muita qualidade de tecido. Tinha chita, tinha... Agora não me lembro os outros. Chita, gurgurão, era uma porção de nomes. A chita era uma de florzinha, era, tapadinha. É. Seda, né, mãe? Tem a seda, tinha o mongol. Tinha mais outros nomes de tecido naquele tempo. Então, e a mãe que costurava as roupinhas de vocês? É, a mamãe costurava, não. Era eu quem costurava. Depois que eu fiquei mais moça, eu aprendi a costurar com meu tio de Dom, lá em Sacramento. Aí eu costurava para mim, para a família e para fora. Entendi. Não é que eu cheguei a formar o curso de costureira, não. Mas o pouquinho que eu aprendi me serviu muito. Serviu, né? Serviu muito. Me ajudou muito na vida. Os pais teve quantos filhos, pai da senhora? Se eu te falar, você vai ficar bobo. Ah. Meu pai teve 18 filhos, casado duas vezes. A primeira 9 e a segunda 9. 18, então? 18. Era viúvo. É. E nós vivemos os 18 unidos. Muito unidos. E desses 19, a senhora era qual? Da segunda família, eu sou a segunda. O que a senhora leva de comida que a mãe fazia para a senhora? A minha mãe? Que a senhora sente falta? Ah, você sabe que... Tudo que ela fazia era muito gostoso. É, né? Não sei se era carinho demais. Tudo que ela fazia era gostoso. A senhora tem alguma recordação, assim, do que a senhora brincava quando a senhora era criança? Não, eu não tive tempo para brincar, porque minha mãe não deixava nós juntar com outras crianças para brincar. Não? Não, nós não tivemos essa regalia de brinquedo com outras crianças. Minha mãe criou nós só junto com ela. Mas vocês, entre vocês ali, de irmão, vocês não brincavam? Não brincavam. Mamãe não dava tempo. Nós trabalhávamos demais desde pequenininho. A senhora começou a trabalhar, a senhora lembra a idade que a senhora tinha? Ah, era uns 10 anos já e eu já fazia, até era menos. Uns 8 anos eu já fazia muita coisinha para ajudar a mamãe e o papai. O que que a senhora lembra que fazia na roça? Naquele tempo, o papai tinha chácara e a gente ajudava a mexer com a hortaliça. Que fornecia a cidade. Vocês plantavam as hortas? Plantava.
Bacana. E eu ajudava eles a mexer com a hortaliça. A senhora aprendeu muita coisa então com os pais? Graças a Deus aprendi. É. Minha mãe foi uma pessoa, uma mulher muito brava, mas soube criar nós. Uhum. Graças a Deus. Como é que é a rotina da senhora aqui hoje? Hoje eu estou fazendo só mesmo meu comezinho, conservando a limpeza da casa. Uhum. E fazendo algum serviço em pouco. Mas a senhora acorda que horas? Eu sempre acordo 7 horas, mas não levanto não. De vez em quando que eu levanto 7 horas, eu não tenho hora de levantar. É. Hora que me dá vontade. A senhora levanta. É. E aí a senhora levanta, por que é a primeira coisa que a senhora faz? A primeira coisa que a gente faz é lavar o rosto, é trocar roupa, né? Toma um cafezinho. Toma um cafezinho. Sempre que eu levanto, meu filho já coou o café. É. Porque meu filho mora comigo. Uhum. Esse que chegou aí. É que apareceu ali agora. É, ele mora comigo. Quando eu levanto, o café está arrumado, o pão está na mesa. Meus filhos são muito bons para mim. A senhora teve quantos filhos? 4. 4? 2 homens e 2 mulheres. E o marido da senhora? A senhora lembra quando a senhora conheceu ele? Estava mais ou menos com 16 anos, 17 anos, quando eu conheci ele. Como é que foi a primeira vez que a senhora viu ele? Nós morávamos em Conquista. De Conquista eu fui para Sacramento. Meus pais vieram para cá. Aí depois, com 15 anos, eu vim também para cá. E justamente nós veio para cá mesmo, perto de Jericoara. E o Olímpio, meu marido, eles eram situantes aqui também. E o papai comprou uma chacrinha perto, aí a gente começou a conhecer. Entendi. Mais idade, assim. E o namoro antigamente é igual é hoje? Ah, não, de jeito nenhum. O que a senhora acha que mudou mais? Nossa, a liberdade demais entre o moço e a moça, porque naquele tempo não podia uma moça e um moço estar de mão dada, perto um do outro, era de longe. É, né? E quando saía de perto dos pais, tinha que levar um irmão pra... Era difícil sair longe dos pais, né? A minha mãe mesmo não deixava. Não? Não. Ela tinha que estar junto. E o casamento da senhora? A senhora lembra como é que foi a festa de casamento? Teve que ficar perto? Lembro. Foi aqui mesmo, na capoeira. Teve uma festa muito grande, juntou gente demais. E foi muito bom. Aí o seu filho deixa o cafezinho pronto para a senhora? Deixa. A senhora toma um cafezinho? Aí vou arrumar minha cama, que a dele já arruma. Aí eu vou fazer minha oração, que eu gosto de fazer minha oração na manhã e à noite. Uhum. E depois, até da hora de começar o almoço, e às vezes eu leio um pouquinho, outra hora eu vou arrumar uma roupa que precisa arrumar. Guardar uma coisa que às vezes está fora do lugar, fico mexendo. Na hora do almoço, eu começo o almoço, faço, e ele vem almoçar. A senhora faz o almoço? Faço. Então ele almoça com a senhora todos os dias? Todo dia, almoça e janta. O que ele mais gosta que a senhora faz? Arroz. O prato preferido dele é arroz. Porque o arroz da senhora deve ser muito gostoso. A gente gosta, né? É. De que tanto eu lembro era Siquile. Siquile? É. Quem que fazia a mãe? Era. E ela passou a receita para a senhora? Passou, eu fiz muitas vezes, mas hoje em dia eu não mexo com mais nada. Não, né? Não, compra tudo feito e além disso eu ganho muito. A família toda vez que vem traz, quase não precisa comprar. A senhora acha que tem o mesmo sabor as coisas que compra na cidade e as coisas que a gente faz assim na casa da gente? Olha, comer, por exemplo, parece que os antigos tinham mais sabor. Parece que as verduras de hoje não têm aquele sabor que tinham os antigos. Uhum. Parece que é diferente. É, né? Parece que a gente, não sei se é porque naquele tempo a gente era mais nova, o paladar era outro, né? Mas a gente sente que os alimentos antigos eram mais saborosos. Era, né? Na época vocês cozinhavam muito fogão de lenha? Era só fogão de lenha. Fazia os assados, né? Não, não mexia com assado. Não. Não. Era carne de lata mesmo. Era. E salgava alguma carne também, né?
Mas mais era carne de lá. O pai caçava, pescava, fazia alguma coisa assim? Meu pai era celeiro, tinha selaria. Ele, mais novo, ele trabalhou muito. Depois que ele foi ficando mais de idade, ele tinha pouca saúde, foi diminuindo. Aí depois mais era minha mãe que trabalhava e nós juntos para ajudar a sustentar a casa. O pai tentou passar a profissão para algum dos filhos? Tem sim, dos primeiros, da primeira família só. Ah. Da primeira família. Ele passou o ensinamento? Hein? Ele passou a profissão para eles? Teve, não sei se é um ou dois filhos que tinha selaria também. A senhora conheceu? Conheci eles tudo. Nós tínhamos muita amizade uns com os outros. Eles é vivo ainda? Não. Da primeira família não tem mais nenhum. E da segunda só resta três. Muito irmão que a senhora perdeu já? Já. Nós somos três irmãs só. Da segunda família. E o que a senhora acha que foi responsável pela saúde que a senhora tem? Eu não sei. Eles falam, trabalhar demais faz mal. Eu trabalhei demais na minha vida. E graças a Deus... Tem uma saúde boa, né? Tenho. A senhora, como se diz, é poucos que chegam nos três, dos três dígitos, né? E a senhora tá com um cara que vai mais muito longe ainda. Será? E quando a senhora casou com o seu marido, o que, que a senhora fez da vida? A senhora trabalhava fora, era só o marido? Não, nós casamos e viemos morar numa casa ali embaixo. Uhum. É, o meu sogro morava lá e ele mudou para a sede lá e nós ficamos na casa que ele morava. Sei. E aqui eu costurei para fora muito, mas assim que eu casei, eu fui trabalhar na roça junto com ele. Uhum. Eu não trabalhava, não. Quando era solteira, eu só costurava e ensinava as crianças. Aquele pouquinho que eu sabia, eu ensinava uma opção de crianças. O pouquinho que eu sabia, eu passei para muitos. Uhum. E aí, e o marido da senhora? O meu marido toda a vida foi trabalhador de roça. Toda a vida trabalhou na roça, mas era uma pessoa muito trabalhador, muito bom, muito honesto. Nós vivemos 47 anos juntos, foi uma maravilha. É, né? E aí vocês tiveram quatro filhos, né? Quatro. Foi difícil. Foi difícil? Foi. Nós lutamos muito, muito mesmo. O que, que a senhora lembra que foi mais difícil? Ah, foi até ficar com as crianças num ponto de uns 10 anos, mais ou menos. Que aí eles já começaram a ajudar, né? Uhum. Já favorecia um pouco. Mas até essa época foi difícil. Quando eu casei, não tinha dinheiro. Não, né? Não. Era ruim pra todo mundo, parece, né? Que todo mundo fala que era mais ou menos assim, né? É, ninguém tinha dinheiro. Tinha o alimento com fartura. Mas dinheiro, não. E nós não, porque nós casamos em julho, não é época de colheita, nem de plantio. Nós não tínhamos muito alimento, não. Então foi difícil por isso, né? Porque todos que já tinham o alicerce feito, tinham um mantimento que plantou e colheu. E nós ainda não tínhamos, né? E aí foi um começo de vida bem difícil. A senhora falou de colheita, a senhora fez eu lembrar de uma coisa. Antigamente a turma comprava as coisas na cidade para pagar na colheita. Tinha um negócio assim, não tinha? Comprava. Para pagar na colheita. Pagava. E comprava muito pouco, porque produzia quase tudo mesmo. É. O que vocês conseguiam produzir lá na roça de vocês? Aqui plantava por gasto assim, o arroz, o feijão, milho. O milho. E tocava um pedaço de café. Um tanto de café. Uhum. E vocês criavam algum tipo de animal na roça? E nós, quando casamos, nós não tínhamos, mas foi comprando os pouquinhos. Depois a gente já tinha um gadinho até bom. Mas era para o consumo de vocês ou vocês já tiravam leite para vender? Tirava leite para vender. E quem tirava o leite era eu. Era a senhora? Era. Meu marido amarrava a vaca e eu tirava o leite.
E a senhora, aconteceu alguma coisa alguma vez, de uma vaca pisar, coice, essas coisas, a senhora lembra? Não, eu mas meu marido, nós amansava bezerro, amansava vaca. É? Então a senhora tirou leite? Muitos anos. Fornecia leite. Quantas vacas que a senhora tirava leite? Até 100 litros. É. Não era quantidade muita, não. Não? Não. 100 litros é muito, hein? É. Pra tirar, devia tirar na mão? Na mão. Naquele tempo não tinha essas máquinas de tirar leite, né? Mas era normal a mulher ficar por conta desse serviço de retiro? Ah, era. Naquele tempo era. O marido da senhora fazia negócio, trocava o gado? Fazia. Ele gostava dessas coisas? Gostava. Porco. A senhora ajudava ele a escolher o negócio, falar se o negócio era bom ou não? Tudo que ele ia fazer, ele vinha tomar opinião comigo. É? É. Se eu concordasse e ele também estava achando que estava certo, ele fazia. Se não, não? Não. Olha que coisa bonita, hein? E teve alguma vez que vocês fez um negócio achando que ia ser bom e não foi? Teve. A senhora lembra? Pode lembro. Contar para nós? Lembro. Foi de um animal que o Olímpio vendeu, meu marido. E ele não pensou bem, ele vendeu e depois, quando chegou em casa, eu falei para ele que estava errado, porque era o animal que nós tínhamos que puxar o carrinho para levar leite no ponto, para mexer com as coisas, puxar as coisas. Aí ele viu que ele tinha errado mesmo. Fez um mau negócio. É, aí ele voltou lá, o que comprou era muito amigo, ele explicou para ele, sabe, e deu um tanto a mais e trouxe o animal para trás. Trouxe de volta. Foi um cavalo que ele fez o negócio. É. Foi a única vez também. Que a senhora lembra que não fez um bom negócio. É. Aí teve que desfazer o negócio, né? É, porque aí ele também conheceu que ele tinha errado, né? Uhum. E como o que comprou era muito amigo da gente, ele também achou que estava certo. A senhora acha que na época de vocês, assim, a terra produzia mais do que hoje? A senhora acha alguma coisa assim? Naquele tempo não existia adubo. Não, né? A terra era mais forte. Não produzia mais do que hoje, não. Não, né? Produzia até menos. É. Mas não tinha esse adubo que tem hoje. Aqui é minha cozinha. Uhum. Ali é minha lavanderia. Uhum. Aqui é minha copinha. Uhum. Aqui a senhora senta para assistir uma televisãozinha? É. A senhora assiste televisão? Não, eu assisti sim, mas hoje em dia eu não assisto mais, né? Eu perdi um filho, eu perdi a gata. Já assisti televisão? É. Olha aí, aqui tá meio escuro. Então a senhora não assiste mais televisão hoje, não? Não, acende a luz aí, ó. Ah, gente... é verdade, dá uma melhorada, né? É. Aqui é o quartinho, eu olhei o quartinho da senhora? Onde aqui, que é? É aqui, o meu quartinho é aqui. Ah, é aqui, né? Aqui é onde eu durmo, aqui, né? Aqui é onde a senhora dorme. Ali é a foto da senhora? É, meu e do meu marido. Olha aqui o marido dela, gente. Como é que ele chamava? Olímpio Fernandes de Oliveira. Aqui é antes do casamento ou depois do casamento? Não, isso aí já tinha os filhos tudo. E a senhora, isso aqui é uma foto ou é um desenho? É uma foto. Uma foto antiga que... É. E fizeram, é. Vamos lá para a senhora mostrar ali, ó. A senhora falou para mim assim, que tem um cantinho que a senhora lê. É. Esse aqui é o quarto do meu filho. Esse é o do seu filho. É, esse é a salinha aqui, ó. Uhum. E aqui que é o meu quartinho de ficar de leitura. Lendo. É. Bem clarinho, né? Qual que é o livro que a senhora falou que está lendo? Esse aqui. Esse? É. Eu tenho neto, tenho bisneto, tenho tataraneto. Já tá no tataraneto? Já tem tataraneto com 12 anos. É? O meu sogro era um homem muito alegre, ah, muito divertido, ah, e gostava muito de brincadeira. Sei. Aí eu tinha as cunhadas moça, já uma porção de cunhada, tudo moço, e ela saía de noite. Gostava de ir na casa dos vizinhos aqui, que tinha uma colônia muito grande ali, uhum, de opção de casa, e tinha muita moça e muito moço. E eles combinavam demais. Então elas iam de noite na casa das amigas. E vinha de noite, às vezes com a lua clara, elas estavam vindo cantando para a casa delas. Aí meu sogro falou assim para elas, olha, cuidado, hein? Tem assombração. O assombração um dia vai aparecer para vocês aí. Aí elas não incomodou, não.
Elas foram. Aí ele gostava muito de brincar. Ele, quando viu mais ou menos que elas aí vinham cantando, ele pegou um lençol e enfiou debaixo do pé de café. Olha que elas foram chegando perto, ele saiu coberto com o lençol assim, e dando aquele gemido. E elas correram, correram e entraram por dentro do, do quarto, e naquele medo e falando que é uma assombração, uma assombração. E ele veio sem elas aí, entrou por outro lado e foi para o quarto e deitou. E rindo delas, e elas achando que era assombração. Mas, não, mas a senhora mesmo nunca presenciou nada, não? Não, eu não. A senhora acha que isso? Eu não participei disso, eles contaram. Uhum. Mas a senhora acha que existe assombração? Não, não existe. Não, não, né? Mas é um ou outro que brinca com o outro, né? É, que existe sim pessoas que desencarnam e às vezes até parece para os outros, mas não é assombração. Elas não estavam a fazer mal? Não. Não, né? Não. Entendi. Então, e o marido da senhora não contava, né? Porque o povo gostava de conversar isso. Ele gostava muito, brincava muito, ele era uma pessoa muito amável, mas eu não lembro. Não lembra, não? Não. E... eu perguntei para a senhora aquela hora se a senhora brincava, a senhora falou que não, a senhora não teve tempo para brincar. Não. Mas eu ouvi dizer que antigamente, vamos falar, as bonecas da criança eram uma bonequinha de milho. Isso aí a senhora não chegou a pegar, não? Não, eu fui ganhar uma boneca agora depois de viúva. Sério? É uma boneca bonita de uma amiga minha, mas em criança nunca ganhei uma boneca. Qual que é a maior alegria da senhora, senhora Juliana? Era ver a família alegre, reunida, e se sentir feliz. E hoje ainda é essa? É, graças a Deus. O que a senhora achou dessa pandemia que teve esses tempos aí? Ah, isso aí é uma coisa que estava marcada por Deus para aparecer isso mesmo, e apareceu. E está ainda aparecendo, né? Mas é uma coisa que nós tínhamos que passar por isso. A senhora... a senhora é centenária, vamos dizer assim, né? A senhora viu alguma coisa parecida assim, pra trás aí? Não. Igual a pandemia que teve dessa vez, não teve igual? Não. Mas também na época da senhora, se aconteceu alguma coisa assim, não noticiava muito, né? Porque não tinha rádio, televisão, não tinha muito não isso, tinha. Né? Eu lembro do primeiro avião que passou. Eu era mocinha. Nós estávamos catando café numa lavoura de café e eles falando que naquele dia apareceu um avião. Ia vir fazendo aquele barulhão. E nós lá no café. Nós era tão simples que quando escutou aquele barulhão, eu até vi a Julieta, a Neida, quando escutou aquele barulhão, nós correu e enfiou debaixo do pé de café. E ele passou mesmo baixinho assim, aquele barulhão, e nós morrendo de medo dele. Foi o primeiro avião. Eu já ouvi dizer, igual a senhora falou, eu fiquei pensando, né? Porque se vocês não soubessem que ia ser avião, ia achar que era um ET, alguma coisa, né? E na época da senhora, quando ficava doente, o que que fazia? Mas era farmacêutico que procurava, porque médico quase não tinha. E também a gente não tinha condições de pagar médico, que não tinha como hoje convênio, tudo, não existia isso. Mas era chá de casa. Ela fazia uma porção de tipo de chá. A Ave Santa Maria também fazia o pé de moleque. Da semente da Eva Maria, também era lombrigueiro. Vocês também recorriam para aqueles benzedor, aquelas coisas assim que tinha antigamente? Hoje quase não via falar disso, né? É, antigamente tinha muito, né? Minha mãe mesmo benzia muito. Benzia? Por que ela benzia? Minha sogra. Ela benzia de quase que de tudo. Quebrante, de lombriga, de mordido de cobra. E aqui para cá, um jardim? O que que a senhora tem aqui? É o jardim. Um jardim. As plantas, tem uma opção de planta aí. A senhora zela elas ou é outra pessoa? É o meu filho, Agostinho. A senhora quer mostrar as plantinhas da senhora? Está tão feio, está cheio de mato, porque não teve tempo para capinar. Ah, mas eu mostro só as flores, ué. Eu não mostro mato, não. Essa daqui a gente fala trepadeira, mas isso aqui eu trouxe a muda da casa do seu tio.
Isso aqui tem muito lá no na casa do meu pai, lá tem muito dessa aqui também. Ele plantou ela. Quem é seu pai? Meu pai é o João. Uai, é de lá que eu... É de lá que veio? É. A senhora foi lá visitar ele? Fui. Fui com a Mercedes e a Virgínia. Foi eu, a Virgínia. Ah lá, aquela lá. Aquela bananeirinha de cor lá. Também veio de lá. Ah lá, gente, ó. Você vê que coisa linda. A gente vê que... Que deu, como se diz, né? Aqui, ó. Que aumentou, né? Aumentou. Não pode acabar, né? É. Essas aqui é bananeirinha. Cada uma de um jeito. Essa aqui é rosinha, gente. Olha que bonito. E essa aqui veio lá da minha casa, ó. É. Que lindo que tá. Deixa eu ver se dá um clique aqui, se melhor. Na casa do seu pai. Que coisa, né? Quem diria que eu ia ver uma planta que veio lá da casa dele hoje. Pois é. E essa roseirinha que lindinha. É, roseira, né? Olha, ela tem um botãozinho tão petitinho. Ah, essa vermelha ali, ó, é suspiro. Essa vermelhinha a senhora chama de suspira? É, aquela tá no meio ali, ó. Aquela ali? É. Eu conheço ela como crista de galo. É. É, é o mesmo nome? É. Deve é ser. É a mesma planta, né? É, aquela lá é beijo. Tem um beijo cor de laranja ali, gente, ó. Essa aqui é marva. Marva? É. Na verdade é malva, né? Malva. Das plantas, qual que a senhora acha mais bonito, dona Juliana? Ah, é as rosas. As rosas. É. Essas que abriu, tá abrindo ali? É, tem muita qualidade de rosa. Essa aqui, como é que chama essa branquinha? É cabelinho de anjo. É o que nós conhecemos ela. Cabelinho de anjo. Se vocês conhecerem alguém aí que for aqui da região, que deixar a gente tá indo, entrevistando, entre em contato nesse WhatsApp aí que eu vou fazer questão de fazer um vídeo da sua família, tá joia? Até a próxima.